A Polícia Civil indiciou um homem que, ao tentar fugir de um cerco policial, atropelou um dos policiais que participava da ação. O caso foi registrado na cidade de Ponte Nova no mês de fevereiro. E o Ivan Duarte traz detalhes. Ivan, por vezes eu digo aqui, né? A gente dá um caso aqui e a pessoa acha que cai no esquecimento. Mas tem todo um desdobramento. Então já saiu o resultado do inquérito aí, né? Já sim, viu, Nico? Impressionante como a polícia tem agido bem aqui na nossa região, dando andamento aos casos. Nico, este homem, ele foi indiciado por homicídio tentado, qualificado pelo motivo fútil e pelo recurso que dificultou a defesa da vítima. Além disso, a tentativa foi praticada contra um agente de segurança pública. Todos esses aspectos, aliás, juntos, podem aumentar muito a pena deste homem em caso de condenação. Nico, como você falou aí na chamada, o crime aconteceu em fevereiro. Foi no bairro Triângulo, em Ponte Nova. À época, o homem, hoje indiciado, estava em uma motocicleta e desobedeceu uma ordem de parada dos militares. Na fuga, ele avançou sobre um policial. O condutor caiu no local e foi preso. Já o policial sofreu fraturas nos pés e também escoriações pelo corpo. A Polícia Civil entendeu que este homem indiciado poderia ter desviado do policial e o atropelou intencionalmente, assumindo o risco de matá-lo. Por essa razão, Nico, ele foi indiciado por tentativa de homicídio. É maldade, né? Deu ordem de parar, tem que parar, né, gente? Ah, mas tô sem documento. Tô sem a carteira, sem documento de veículo. Para, tem que parar. Vai responder por uma coisa muito pior. Muito pior do que tomar uma multa por causa de alguma outra coisa. Fazer o quê? Obrigado, Ivan, por sua informação.